Próxima música, música nova. Vamos fazer as rodas, a roda. Deixa eu dar um pedaço. Yeah.
estava fazendo e se faz presente aqui nessa noite, nessa nossa boa noite 2014. Nossos agradecimentos à presença da dona Guiomar Pedretti, a nossa primeira dama. Muito obrigado pela presença. Mais uma música dessa para acabar essa rodada. Fomos nós. Última música dessa rodada. Vamos dançar. Vamos cada um. Acho que está todo mundo cansado já, parece. Vamos, mais uma música só. Aí depois nós vamos ter batida de dança. Próxima música, vamos dançar.